Olá, pessoas abençoadas. A paz de Jesus Cristo esteja com todos vocês. Sejam muito bem-vindos a mais um dia das nossas orações diárias. E hoje eu convido vocês a orar comigo um maravilhoso salmo, o Salmo 29, que nos ajuda a afastar o medo de perseguições e também afastar as dúvidas da nossa vida. E ele é ótimo para eliminar as magias, feitiçarias, macumbas. Ele ajuda também a nós conservarmos a boa saúde. E ele traz mais respeito entre pais e filhos. E ele nos ajuda a reconhecer o poder e a grandeza do Pai, de Deus Pai Todo-Poderoso. Então vamos ajudar as outras pessoas ao nosso redor também a reconhecer esse poder maravilhoso de Deus Pai? E é bem facinho, é só vocês clicarem aí no botãozinho de curtir, de compartilhar, de inscrever-se, e assim o YouTube ele vai entender que nossas orações aqui são muito importantes e que ajudam muitas pessoas. Então o YouTube vai recomendar, vai indicar os nossos vídeos para muitas e muitas pessoas, fazendo assim a palavra de Deus chegar aos ouvidos e aos corações das pessoas que mais precisam de ajuda, das pessoas que precisam ouvir uma palavra de Deus Pai Todo-Poderoso. Viu como é facinho ajudar o próximo? Vamos entrar nessa corrente de oração, de ajuda ao próximo? E eu tenho convite para vocês também, que é de deixar nos comentários abaixo de todos os nossos vídeos os seus pedidos de orações. Vamos entrar nessa lista também de orações, pois todos os dias nós oramos por vocês, que deixam nos comentários aí os seus pedidos, os seus nomes, enfim. Nós colocamos todos os seus pedidos nas mãos de Deus Pai Todo-Poderoso, pedindo a intercessão dele em nossas vidas, para nos trazer as bênçãos, os milagres que tanto ele nos prometeu. E eu tenho a certeza e tenho muita fé em Deus, que ele vai escutar o nosso clamor e vai atender os nossos pedidos. Faça esta oração ao deitar-se e deixe-a tocando enquanto você dorme. Assim vai potencializar muito mais a sua oração. A tela vai ficar escura para que você possa descansar e dormir melhor. Que Deus abençoe a todos vocês. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja. E então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros. E o Monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam:
Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor.
Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como Rei, Ele governa para sempre. O Senhor Deus, Ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como Rei, Ele governa para sempre. O Senhor Deus, Ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz
quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus
faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas. E como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros. E o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas. E como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros. E o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas. E como rei, ele governa para sempre. O
O Senhor Deus, Ele dá força para o seu povo e o abençoa e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos Ele faz saltar como bezerros. E o monte Hermon Ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas. E como rei, Ele governa para sempre. O Senhor Deus, Ele dá força para o seu povo e o abençoa e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos Ele faz saltar como bezerros. E o monte Hermon Ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas. E como rei, Ele governa para sempre. O Senhor Deus, Ele dá força para o seu povo e o abençoa e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer.
A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros,
e o Monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o Monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o Monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo,
todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como Rei, Ele governa para sempre. O Senhor Deus, Ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos Ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon Ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como Rei, Ele governa para sempre. O Senhor Deus, Ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos Ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon Ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como Rei, Ele governa para sempre. O Senhor Deus, Ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor.
Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz
quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus
faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como Rei, Ele governa para sempre. O Senhor Deus, Ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos Ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon Ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como Rei, Ele governa para sempre. O Senhor Deus, Ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos Ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon Ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como Rei, Ele governa para sempre.
O Senhor Deus, Ele dá força para o seu povo e o abençoa e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos Ele faz saltar como bezerros. E o monte Hermon Ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como Rei, Ele governa para sempre. O Senhor Deus, Ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos Ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon Ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como Rei, Ele governa para sempre. O Senhor Deus, Ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer.
A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros,
e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas. E como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros. E o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas. E como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros. E o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo,
todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como Rei, Ele governa para sempre. O Senhor Deus, Ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos Ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon Ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como Rei, Ele governa para sempre. O Senhor Deus, Ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos Ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon Ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como Rei, Ele governa para sempre. O Senhor Deus, Ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor.
Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz
quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros. E o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas. E como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros. E o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas. E como rei, ele governa para sempre. O Senhor Deus, ele dá força para o seu povo e o abençoa e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos ele faz saltar como bezerros. E o monte Hermon ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus
faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como Rei, Ele governa para sempre. O Senhor Deus, Ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos Ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon Ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como Rei, Ele governa para sempre. O Senhor Deus, Ele dá força para o seu povo e o abençoa, e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos Ele faz saltar como bezerros, e o monte Hermon Ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: Glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas, e como Rei, Ele governa para sempre.
O Senhor Deus, Ele dá força para o seu povo e o abençoa e os dá tudo que é bom. Salmo 29. Anjos, louvem a Deus, o nosso Senhor. Louvem a sua glória e o seu poder. Anunciem a glória de Deus e curvem-se diante do Senhor, Santo Deus, quando Ele aparecer. A voz do Senhor é ouvida sobre as águas. O glorioso Deus troveja, e então sobre os mares se ouve a sua voz. A voz do Senhor é cheia de poder e majestade. A sua voz quebra as árvores de cedro. Ela quebra até os cedros dos montes Líbanos. Os montes Líbanos Ele faz saltar como bezerros. E o monte Hermon Ele faz pular como um boi novo. A voz do Senhor faz brilhar o relâmpago. A sua voz faz tremer o deserto. O Senhor Deus faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz tremer os carvalhos e arranca as folhas das árvores. E enquanto isso, no seu templo, todos gritam: glória a Deus! O Senhor Deus reina sobre as águas profundas. E como rei, Ele governa para sempre. O Senhor Deus, Ele dá força para o seu povo e o abençoa e os dá tudo que é bom.